trošku. Agu. Filipi. Filipi. Cadê papai? Não. Cadê Filipe? Agu. Agu. Cadê meu Filipe? É? Cadê meu Filipinho? Não, pega pra não ficar chutando. Olha o meu tecão aí, aí. Olha o meu pangonzinho. Ah, tudo elegante, ó. Perdeu barriga, ó. Filipinha. O quarto do Felipe. O bercinho do Felipe. Procurar a Carolina. Quartinho da Carolina. Os brinquedinhos. Florzinha dela. Caminho da Carolina. Os brinquedinhos. Agora vamos procurar a Carolina. Na cozinha. Não tá. Ah, olha ela aqui. Carolina! Tá, que zara sua câmera, Obak. Paty, tu tá aí na câmera, Patuxo, Rob. Paty? Carolina, nem outra feira aí, proxa. Rote tudo aí. Pate na câmera, tá tuxo job, filme. Rote? Eu preciso arrumar de mim. Dobro, puxa no tatuxo zameca. Puxa no tatuxo zameca. Rote, proxa. Carolina, proxa, tatuxo. Rote? Minha mãe não sabe arrumar. Carolina, nem uma zameca. Ius. Ó. Ó, que é vista pela janela da sacada. Parquinho das crianças. Deus. Ah, muitos prédios em volta. Não afoja-te, idz. Vamos ver o que está acontecendo aqui fora. Bom. Oh, aqui da janela da casa. Vamos ver as ruas. Ruas. Vamos ver se está um pouquinho. Muitos prédios. Bam! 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 E ela, Carolina. Tá, que eu te vou te olhar. Gada esta tocha. Sou Carolina Robi. Gada esta tocha. Sou Carolina Robi. Nie zagada. Śpiewaj, Karolina. Śpiewaj. O. A mi się fiko, miku. No, robi wsteczkę. Tylko nie da, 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 da,
Nabyła mogła, przykleił się do okna, a okno było duże, wyleciało po brzegu, po podwórzu gali i lody butowali. I koniele piosenki i idziemy małe ziemi. I może jeszcze zrobiła. Dobrze, zaraz tatusiu Karolinie śpiewaj znowu. Lecę na lanczki. Dobrze, idziemy na lanczkę. O, bo tym pega Karolina.